Item 15, processo fraturado 8.500.67.12.2010.16. Recurso administrativo interposto pela Empresa Centrais Leste de Rondônia, S.A., em face do auto de infração número 39/2010, lavrado pela SFG, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento de determinação de devolução do combustível devido à conta de consumo de combustíveis fósseis. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino. Em 30 de novembro de 2010, a SFG lavrou auto de infração número 39 contra a Serum, aplicando multa de R$ 8.582.187, corresponde a 1,3% da sua receita anual, em decorrência de descumprimento da determinação de imediata devolução do combustível devido à CCC. Essa determinação da ANEEL, prévia a reposição do óleo referente ao combustível consumido acima dos limites estabelecidos pelo Grupo Técnico Operacional da Região Norte, chamado GETON Eletrobras, e aprovados por esta agência quando a elaboração dos PACs, Plano Anual de Combustíveis. Em 15 de dezembro de 2010, recepcionou-se recurso contra a autuação, em que se sustenta em síntese o seguinte. Então, alega Seron que o AI seria nulo por cerceamento de defesa pela falta de clareza da exposição de motivo e pelo não detalhamento do histórico de autuações na dosimetria da penalidade. Não se esclareceu de forma exata qual determinação teria deixado de ser cumprida e a recorrente entende que atendeu ao estabelecido pela ANEEL. Para consubstanciar o AI, não seria válido aproveitar as notificações de 2006 e 2007, nem mesmo para questionar os prazos previstos para o ano 2010. Continua alegando a Seron que a própria ANEEL teria reconhecido que se cumpriram parcialmente as determinações até abril de 2010, configurou-se decadência do direito de aplicar penalidade administrativa com relação à obrigação de repor óleo combustível entre os anos de 99 e 2005. A ilegalidade na exigência de reposição do óleo por inexistência de previsão legal para limitação do consumo. Também alegou que necessita-se rever a dosimetria, relevar a multa ou convertê-la em advertência. E, por último, que na hipótese de manutenção da multa, deve-se apenas considerar na sua base de cálculo a receita referente à parcela B da tarifa, pois a parcela A destina-se à exigência que não guardam nenhuma relação com a qualidade e continuidade do serviço. Em 17 de janeiro de 2011, mediante despacho 120, a SFG manteve a multa no âmbito de juízo de reconsideração, ressaltando em sua exposição de motivo que o óleo diesel não devolvido totaliza 10.487,49 m³. Em 24 de janeiro de 2011, o processo foi a mim distribuído. Mediante o parecer 199/2011, 8 de abril, a Procuradoria-Geral opinou pelo conhecimento e não provimento do recurso. Em 2 de setembro de 2011, por meio do memorando, solicitei que a SFG verifique qual foi o montante de combustível não devolvido à CCC, assim como verifique se houve a sua restituição após a lavratura do auto de infração, com apuração dos respectivos volumes e valores monetários. Em resposta, por memorando, a SFG ratificou que o óleo diesel totalizava os 10.487,49 m³, já deduzidos os montantes devolvidos. 10 milhões de litros, né? 10 mil metros cúbicos. É litro, né? 10.487,49 m³. É, exato. 10 milhões de metros cúbicos seria demais. Já deduzidos os montantes devolvidos no período de outubro de 2007 a março de 2010, ademais informou que a autuada teria notificado que promoveu licitação para a sua compra, mas que a nova legislação exige depósito a crédito da CCC e que a concessionária não se manifestou a respeito da devolução até aquela data. É o relatório.
Procuradoria. Na visão da Procuradoria, a obrigação não foi afetada pela prescrição, de forma que é válida a determinação, nem tampouco pela prescrição da pretensão punitiva, de forma que, ao ver da Procuradoria, está devidamente motivado e respaldado a auto-infração na exposição de motivos. E reitero, assim, o teor do parecer 199/2011, opino pelo conhecimento e não provimento do recurso. Então, como relatado, trata de fiscalização técnica, na qual se apurou o descumprimento da determinação de imediata devolução do combustível devido à CCC. Inicialmente, cabe destacar que há precedentes da análise ao já deliberados pela ANEEL, nos quais se analisou a argumentação de defesa semelhante ao ora em exame, sustentada nos recursos da Companhia de Eletricidade do Acre, Eletroacre, e da Amazonas Distribuidora de Energia S.A., e que, em ambos os casos, não se descaracterizaram as infrações. No aspecto jurídico, em que se discutem nulidades, acato a análise jurídica da Procuradoria-Geral, a qual descaracterizou todos os supostos vícios sustentados nas razões recursais. Primeiro, porque se a exposição de motivos não detalhou todas as sanções administrativas irrecorríveis, houve a devida referência às informações processuais que estão disponíveis no site da ANEEL, bastando, para tanto, se informar a numeração de cada I para se obter as informações adicionais. Além disso, a recorrente foi intimada em todas as autuações e os dados estão provavelmente disponíveis nos seus próprios arquivos. Também no aspecto processual, refuto a alegada concisão da exposição de motivos da autuação, pois se relatou todo o histórico dos problemas apurados com a devolução do combustível e abordou-se a base legal que confere poderes para a fiscalização, com dosimetria devidamente motivada. Inclusive, este assunto foi objeto de diversas interlocuções entre os diretores da autuada e da ANEEL e com a equipe técnica da SFG, mas mesmo com o monitoramento contínuo da situação de extrema gravidade, a determinação desta agência foi descumprida. Quanto à suposta prescrição, este colegiado já refutou a tese nos citados processos, né, que já foi deliberado pela diretoria, agora reafirmado pelo procurador, ao colher a análise da PGE, demonstrando que a argumentação da recorrente não descaracterizaria o descumprimento de determinação. Destacou-se, inclusive, que o processo administrativo não ficou paralisado por prazo superior a 3 anos, portanto, não se consumou a prescrição recorrente. Ademais, cabe que a eventual prescrição parcial não desnatura ao cerne da obrigação, que seria o cumprimento de determinação. Do que tange a alegação de suposta ilegalidade no limite de consumo específico, é também para aplicação e também para aplicação da penalidade, este colegiado não acolheu as razões recursais nos mencionados casos análogos. Dentre os vários argumentos adotados por esta agência, demonstrou-se que, por força dos artigos 2º e 3º, incisos 4 e 10 da Lei 9.427/96, a ANEEL possui competência para fixar as multas administrativas impostas aos concessionários de serviços de energia elétrica, decorrente de fatos apurados na sua atividade de fiscalização, sobretudo no bloco normativo harmônico formado por aquela lei e pela Resolução 63/2004, reúnem-se todas as condições necessárias para fundamentar a penalidade por descumprimento da determinação de devolução dos montantes de combustível apurado na fiscalização. No que diz respeito à base de cálculo da multa, para a qual se busca a limitação da receita pela parcela B da tarifa, o pleito não encontra respaldo legal. Acima de tudo, trata-se de metodologia pertinente ao processo punitivo da ANEEL e que, por igualdade de critério, é aplicado perante todos os agentes, não comportando redução nessa base de cálculo, mas apenas se admitem atenuações próprias dentro dos critérios de dosimetria definidos em regulamento. Por fim, não identifico
baixo potencial lesivo que pudesse justificar a conversão da multa em advertência, nem motivação para alterar a dosimetria, sobretudo, concedeu-se prazo mais que suficiente para a devolução completa do óleo. Passo, portanto, ao dispositivo. Então, de acordo com o exposto, considerando o que consta do processo, voto por conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Ceron em face do auto de infração nº 39/2010 da SFG, mantendo a multa de R$ 8.582.187,59, a qual deverá ser recolhido com os acréscimos legais. E também, em linha com os outros processos, determinar ainda que a SFG, em articulação com a Superintendência de Regulação de Serviços de Geração e Superintendência de Regulação Econômica e a SFF e Procuradoria, tome as providências necessárias para que o valor correspondente ao óleo não devolvido seja compensado com eventuais recebíveis da Ceron junto à CCC, Sistema Isolado. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dispositivo por conhecer e negar provimento do recurso administrativo interposto pela Ceron em fase do AI 39/2010, levado pela SFG, mantendo a multa no valor de R$ 8.152.116,59, ainda com as determinações colocadas, voto relator.